Eu posso saber que bagunça é essa aqui? Hein? Fala pra mim, que bagunça é essa aqui? Fala pra mim, que bagunça é essa aqui? Você não gosta de abacaxi? Hein? Você não gosta de abacaxi? Ei, tô falando com você. Você não gosta de abacaxi? Você precisava fazer isso com o abacaxi? O que que o abacaxi fez pra você? Hein? Fala aqui pra mim. O que que o abacaxi fez pra você? Pra você detonar o abacaxi, mano. Que feio, hein? Que feio, você acabou com o abacaxi, coitado. Que feio, hein? Seu safado.